fiz nada, nada. João, bota uma música triste, porque eu quero sofrer como uma mocinha de novela. Amore, tenha sofrimento, senta. Desistir assim? Não, isso aqui não é novela, não, rapaz. Você tem que lutar, tem que ser forte. Lindomar, já estava na rua, seu gostoso, gostoso. Eu estava na rua e todo mundo ficou me xingando. Talarica, talarica, traidora, traidora. Nós somos cancelados. Isso tudo por causa dessas fake news aí do Correio de Murundinho. Mas não vai ficar assim, não. Você sabe o que eu tô aprontando aqui? O que você tá aprontando aqui? Fala pra mim, o que você tá aprontando aqui? É, eu criei um dispositivo que tá junto ali da geleia, entendeu? É hoje que eu pego esse comedor de geleia. Ai, você é um gênio, Lindomar. Me beija, cara! Ah, para com essas histórias. Você é um gênio. A gente ganhou a fama sem deitar na cama. Vai, ah. Bora. Vem aqui me ajudar, vem. Tá bom. Ajuda. Ai, ai. Ai, que passa, que passa? O que que houve? Ah, minhas costas. Travou tudo aqui. Me ajuda aqui, Leandro. Ajuda, ajuda, ajuda. Calma, ajuda, travou calma. Tudo aqui. Calma, ajuda. Já vou fazer uma massagem, uma massagem. Senta aqui. Eita, tá. Calma, cuidado. Eita. Tá tudo duro. Ó, eita! Melhorou? Melhorou? Tá bom, tá bom. Isso. Aperta firme. Firme. Ô, agora sim. Agora tá gostoso. Forte mesmo, pode ir forte. Forte, forte. E vira isso. E. Ó, tá soltando, tá soltando. Ó. Pescoço. Vai forte. Capricha. Capricha. Yeah. Ah. Não, então assim, nem disfarça mais, né? Não, não é nada disso que você tá pensando, não, ué. Pensando? Eu não tô pensando, não, meu amor. Eu estou vendo, tá bom? Não, e olha só, pra pagar aí a cubana que te satisfaz... Toma aqui teus 50 reais. Eu quero, eu quero, eu quero. Me dá 50, me dá 50, eu quero. Não! Eu quero 50, me dá 50. Esse dinheiro é falso. Devolve que eu tenho que pagar o táxi. Já se fechei esse, que o Lindomar tá botando alarme na geladeira pra pegar o boy que tá comendo geleia. É, ele só foi me ajudar aqui com a massagem. O que travou aqui no pescoço, ué? Cara, eu não acredito. Mas eu vou falar isso pela primeira vez em toda a história do Vai Que Cola. 11 temporadas. Ferdinando tinha razão. Pra vocês verem como é que é a coisa da fake news, você tá vendo? vai espalhando, o povo vai acreditando. E olha, eu vou te falar uma parada, eu tô super fiel nessa temporada aqui, tá? Eu tô monogâmica sinistra. Eu tive a oportunidade de pegar o menino da plateia, gato que saiu aqui fazer xixi, não sei o que ele foi fazer, tá? Mas eu não peguei por causa de você, porque eu te amo, cara. Coitada da Jéssica, tá sofrendo de amor, ela tá sofrendo de amor. Coitada, coitada. Pois é, mas pelo que eu tô vendo aqui, vocês dois estão... apaixonado. O quê? Não, tem mais disso não. Ô, Jéssica, volta aqui, Jéssica. Jéssica. Ô, Jéssica. Jéssica. Que besteira. Jéssica.